processos de geração de renda. Pessoas carentes que precisam se colocar no mercado e elas não têm, de repente, o conhecimento de alguma profissão. Então essa é a maior intenção. Esse curso para mim foi muito importante, porque nele eu consegui aprender coisas que eu ainda não sabia, né, na arte da culinária. A gente sabe sempre aquela questão mais de dona de casa, e eu consegui me aperfeiçoar e quero montar um restaurante depois desse curso.